Viajando e compartilhando. Direto de Bruxelas. Cuidado com o tapa. Eu sou a Ju. Eu sou o Celso. Eu sou o Arthur. Nós somos de Valinho, São Paulo. E nós viajamos com Travel and Share. O calor tá te fazendo mal, hein? Saímos da casa do Rodolfo, da Carla e do Américo e estamos seguindo para consertar a mangueira. Antes de nós sair da cidade de Bruxelas, a gente tem que arrumar sim ou sim hoje, colocar a nova mangueira do ar-condicionado, porque o calor tá insuportável. A gente não ia arrumar, mas a gente entrou dentro do carro e a gente viu que tá muito calor. O plano, o que que era? Era arrumar o carro na hora que a gente chegasse em Portugal. Só que essa semana vai fazer muito calor e a gente achou que não, tudo bem, dá pra ficar tranquilo. Até a gente entrar dentro do carro, dirigir por duas quadras e falou, não, tá muito calor, vamos passar na Nissan e arrumar a mangueira antes de seguir viagem. E é isso que a gente tá indo fazer agora. Paramos aqui na Nissan e pra fazer o serviço custa 150 euros. Então é um pouco salgado para o nosso orçamento, para o nosso bolso. Então a gente vai seguir em frente, sem ar, e buscar uma alternativa mais econômica, provavelmente em uma outra Nissan. Tem duas, três Nissan aqui perto. Não vamos se atirar na primeira. Não. Sorry, que nem diz holandês. Sorry. Sorry. Vai passar sorry calor. É desculpa em holandês. É uma pena pensar que no inverno na Europa chove muito, principalmente nos países que a gente vai passar em seguida, que é Portugal e Espanha, porque realmente tudo fica muito mais bonito quando o dia tá ensolarado, mas eu sei que não dá pra ser verão o ano inteiro. E quando tiver frio na Europa, a gente vai ficar nos países mais ao sul, e quando começar a esquentar, a gente vai pros países mais ao norte. Sobre datas que as pessoas sempre nos perguntam, quando a gente vai chegar em tal lugar? A gente não sabe, de verdade, a nossa vida é sempre uma surpresa. O que a gente vai fazer a partir de agora é sempre postar nas redes sociais qual cidade que a gente está indo. Então vocês conseguem saber se a gente está próximo da sua cidade ou não. E em Portugal, com certeza, a gente vai tentar marcar com bastante gente que nos escreveu. Então, quem sabe, a gente marca alguma coisa para todo mundo se encontrar no mesmo dia lá em Portugal. Ontem eu tava com muita dor de garganta, o tempo não tava ajudando, então eu nem consegui prestar atenção. Agora, olha. Estamos passando agora no lado de um dos edifícios da Comissão da Comunidade Europeia. Bastante caminhões do exército, cada esquina tem um militar com uma super metralhadora. Olha outro caminhão ali. O que acontece? Ah, animal! Agora eu tenho culpa se você quer enfiar na minha frente? Ali tem outro caminhão. Então, o que acontece? Recentemente a Bélgica foi cenário de dois atentados. Um foi no metrô e o outro foi no aeroporto. E aí eu queria entender, né? Por que a Bélgica? O atentado que teve no metrô foi do lado do prédio da Comissão Europeia. Nós vamos passar pelo metrô que teve atentado agora. Acho que tá aqui, ó. Não, esse aqui da frente, ó. Então, o último atentado que teve em março aqui foi naquela estação de metrô ali. E agora estamos chegando no centro. Por acaso já nos teletransportamos pro centro, eu tô falando que nem português, que eu tava imitando o Rômulo, porque ontem ele começou a falar que nem português. Ele está falando que nem português, com sotaque muito ruim de português. Tu que tá dizendo que eu tô falando que nem português. Escutaram, né? E a gente tá numa loja de chocolate.
E tem tipo uns potes de trufas aqui meio abertos. Essa loja aqui é de chocolate gourmet. E também tem até umas frutinhas que eu vi ali. É o tamanhão do jujubão. É de chocolate. Sério? Ferradura de chocolate. Tesoura de chocolate. Olha esse parafuso de chocolate ali. Travel and share. Vamos levar? Vamos. Isso é muito caro, amiga. $4 cada um. Nossa, vão achar, o pessoal do canal vai achar que eu sou mão de vaca. Agora vocês sabem, né? O tanto que eu sofro. Toda vez que a gente fala de mão de vaca, sabe de quem me lembra? Ah. Do Dimitri, do Canadá Diário. Ô, Dimitri, desculpa aí, Dimitri, mas é, o Dimitri, sempre lembro não, de o Dimitri, ti. Ele diz que é assumido mão de vaca. Esse aqui, ele finge que ele não é mão de vaca. Ele fala, não, tudo bem, não precisa se preocupar. Uma coisa que vai ser impossível de transmitir pra vocês é o cheiro. O cheiro. E eu não acho que o sabor como. Também a gente não vai transmitir porque ele é mão de vaca e não quer comprar um chocolate. Então foi na saída da galeria, eu me deparei com essa conchinha aqui no chão. O que é essa conchinha? Esse aqui é o símbolo do caminho de Santiago de Compostela. Durante todo o caminho, tu vai encontrando essas conchas no chão, sinalizando. Existem inúmeros caminhos para chegar até Santiago de Compostela. Existem pessoas que saem desde Jerusalém até Santiago de Compostela. E se a conchinha tá aqui, é porque pessoas passam por aqui, da Bélgica, passam pela França e da França entram na Espanha para chegar a Santiago. Acho que é algo muito comercial. E aí fizeram o livro lá do... Como é que chama o livro do... Paulo Coelho. O Tintinha da Bélgica, fiquei sabendo. O Rômulo, o xará do meu queridíssimo... Do meu Rômulo? O xará do meu Rômulo, ele comentou que o Tintin era da Bélgica e eu não lembrava disso. Eu acho que o Tintin fez muito mais parte da minha infância do que o Smurfs. Quer dizer, o Smurfs fez. Mas olha que gracinho o Tintin, gente. Ô, o Milu. Sério, eu queria muito o Milu. Na verdade, eu queria o Tintin, mas o Tintin tá 20 dólares, 20 euros. O Milu deve ser um absurdo também, né? 275 euros. Creio em Deus, vai. Vê se a luz tá boa. Deixa eu só arrumar teu cabelo que você tá parecendo um... sexy. Não, além daí você fica parecendo um tchano quando você faz desse jeito. Como em muitos lugares não se podia gravar inside, então... Inside? Como? Como em muitos lugares não poderia gravar inside. Como em muitos lugares não podia gravar dentro, então não podemos gravar o Tintin. Como vocês viram, a gente não gravou aqui, o Tintin. Aqui, ó. Sabe o que acontece? Sabe qual que é a minha teoria? Eles colocaram essa concha, sabe por quê? Em frente a uma loja de chocolate. Aí você vê a concha, você fala assim, caminho de Santiago, vou entrar na loja de chocolate. Tô falando que o negócio é tudo comercial. Não, é não, é que a gente tá chegando agora na Grand Plaza outra Ai, vez. Cuidado. Só que hoje não tem banda, não tem música e não vai ter tapa na cabeça. Não sei, vamos ver, né? Vamos ficar de olho, porque pode acontecer. Não fica dando bobeira. Tivemos sorte de vir hoje, valeu a pena. Porque as fotos hoje, eu te digo, o conteúdo que a gente precisa gravar aqui, hoje tá o dia perfeito para isso. O que nos chamou muito, muito a atenção em Bruxelas é quando aqui o sinal de pedestre está vermelho, ninguém cruza a rua. Mesmo não tendo carro passando, as pessoas realmente esperam. Fica naquela vontade de querer ir, sabe? Mas não tá vindo carro. Não tem carro. Nada, não tem um carro que passando. Nem agora, na rua, olha. Não, não passa tem, um não carro, passa carro e nós estamos aqui, ó. Em lado nenhum. Vamos esperar, né? Opa! Agora sim, hein? A gente também quer agradecer a todos vocês que estão nos convidando, oferecendo casa, hospedagem. Teve mais duas famílias nos convidando aqui em Bruxelas para ficar. A gente quer agradecer, mas a gente infelizmente... Ó, Caminho de Santiago. Mas infelizmente a gente não consegue atender todos os convites. Saímos de Bruxelas, estamos indo em direção a Bruges, que é uma cidade a uma hora daqui. Estava mesmo comentando onde nós vamos dormir, no carro, será que no posto de gasolina? E a gente acabou de receber o e-mail do Marcelo. Então, em vez de dormir em Bruges, nós vamos dormir na casa do Marcelo. Música.
Se nota já que a gente tá mais pro interior mesmo. E umas casas super lindas. O pessoal aqui cria cavalo, vaca. No quintal ali de uma casa tinha uma vaca. Ou não, vários. Acho que vai ser difícil aqui. Nossa, tem uma brasileirada aí. Tem muita Olá. Gente. Olá! Tudo bem? Acho que o prédio inteiro é de brasileiro. Porque eu achei que fosse no primeiro andar, mas pelo jeito é no segundo andar. Oi! E aí? Sou o Leandro, tudo bem? Como é que tá? Prazer conhecê-los. Já tá indo trabalhar? Eu tô indo pro trabalhar, o Marcelo vai um pouco mais tarde. Eu e a Juliana moramos em Barça e a Bárbara, minha irmã, e o Marcelo moram em cima. Legal. Vocês ficam à vontade, a casa tá. De vocês, viu? Obrigada. Tudo bom? Tá. Prazer, Marcelo. Beleza? Obrigado, pessoal. Professor. O que é isso? Oi, tudo prazer, bom? Bárbara. Tudo Como bem? É que tá? É nossa garagem lá. Aqui é. Tudo bom? Oi, tudo Como bom? É que tá? Prazer. Juliana. Prazer, Rômula. Samirela, tudo bom? Bárbara. Tudo jóia? Oi. Oi, tudo bem? Prazer, Juliana. Samirela, oi, queridinha. Você Fala quem? Oi, amor. É a Marjorie. A Marjorie, que chique Fala, esse nome. Você conhece essa titia? Tudo bom? Prazer, Ai, que Marcelo. Que bom, consegui te encontrar então. Aqui. E já estamos instalados, porque a gente vai dormir ali na nossa casinha. Mas vamos ficar no quintal da Bárbara, da Juliana e da Marjorie, que tá segurando o sorvete de chocolate. É o Paul, né? Perguntei, eu falei, será que ela sabe o que é aquilo que ela tá segurando? Aí eu nem falei o nome. Ela falou assim, é o Paul. Quero o então quê? Dá pra mamãe? Quem vai segurar o Paul? Peraí, é sua filha? É minha filha. Ah, eu achei que fosse sua não. filha. Aquela que chega, não entende a estrutura familiar, né? Mas então, a gente chegou e o que acontece? Primeira coisa que a gente quer fazer é sempre levantar o TAS pra fazer a identificação do território e fazer umas imagens bonitas. É, Paul de 2, é porque esse é mais grosso. Esse? O que será isso? Não é que era uma máquina de café? Ai, viu, né? Que falsidade. É. Pode comer mais. Cappuccino choco. Por isso que eu não comi o chocolate lá no centro. Eu sabia que algo dizia que eu ia comer alguma coisa de chocolate depois. Aí, ó. Me mostra a tua cozinha. Ovo! Tem ovo! É macarrão? O que, que tem no micro-ondas? Cadê a cenoura? Cadê a cenoura? Cadê a cenoura? Quanto tempo agora? Bem, é super gostoso aqui porque o carro vai ficar estacionado aqui, a gente vai dormir aqui e a casa deles é aqui. Tem uma casa lá em cima do Marcelo e essa aqui é a casa da Juliana. Vocês têm curiosidade, o que a gente faz? A primeira coisa quando chega na casa de alguém desconhecido, carregar todas as baterias. Daí a bateria da GoPro, o iPad do drone, esse é o muff para power bank para carregar o celular ou qualquer coisa que for, as baterias da Sony. A bateria do drone. Olha a bagunça da Mi. Eu? Rapaz, gente, essa aqui tá tudo organizado. E nós temos essa maletinha. Essa é a maletinha dos cabos. E também ali dentro, não vou entrar pra não invadir mais a privacidade da Juliana, mas ali nós já estamos lavando roupa. Ela perguntou, vocês têm roupa pra lavar? Sim, a gente lavou já. Então agora a gente vai sentar, trabalhar um pouquinho. Hoje a gente não conseguiu trabalhar nada, então a gente tem bastante coisa pra fazer. Principalmente editar as fotos e os vídeos que a gente fez hoje na cidade de Bruxelas. A gente deixou a casa da Juliana, só mudou o escritório, não deixou o trabalho, só mudou de escritório. Mais uma casa. É, pessoal, assim são os dias imprevisíveis. A gente saiu achando que nós ia para Bruges, dormir no posto de gasolina. Estamos aqui na casa de brasileiros
mineiros, goianos. Então, se você gostou de Bruxelas e gostou desse vídeo, deixa o seu like. O like é muito importante para a divulgação do nosso canal. Quanto mais likes a gente receber nesse vídeo, mais a gente vai saber se vocês estão gostando ou não. Compartilha esse vídeo com um amigo que gosta de dias ensolarados, que gosta de chocolate belga. Nos vemos amanhã com mais vídeos e mais histórias. Tchau! Tchau.